Daqui a pouco vai rolar o jogo aqui em Nacala Porto entre o Ferroviário de Nacala e o Ferroviário de Maputo para a 7ª jornada do Campeonato Nacional da 1ª Divisão Moçambola de Santos 2022. E para já passo a avançar a constituição das equipas: Ferroviário de Nacala com Dallas na baliza, depois Rojas, Gervásio, Dani, Mayunda, Diniz, Turas, Wemba, Shelton, Soares, Riffel. Quanto à turma do Ferroviário de Maputo com Frank na baliza, depois Paulo, Huga, Nelson, Mitter, Shaquille, Quito, Maxwell, Sérgio, Celso, melhor dizer, Tonuno e Mário. Suplentes do Ferroviário de Nacala: Chavito, Clay, Edgar, Camuliwa, Tolentino, Elton, Nelson, Henriques, assim como Terrence. Enquanto no lado do Ferroviário de Maputo, com Manuel, Judy, Mabangani, Jeitoso, Raul, Cavango, assim como Antônio. Portanto, o técnico do Ferroviário de Nacala é o habitual Arthur Macassar, ou simplesmente Turito, enquanto o Carlos Paut é sim o treinador do Ferroviário de Maputo. Assim que dar pontualmente às 14 horas, nós estaremos simultâneo aqui no canal Nampula, no YouTube, por isso mesmo, subscreva-se e não perca esta transmissão. Para tal, clique aí no sino de notificações, com forma de lhe darmos sinal assim que o jogo estiver em alta. Até já. Meu nome é Constantino Henriques, muito obrigado pela preferência.